我觉得放任。Sr. David Casquinhas, a dirigir aquele mês do Nelson Quietano, tem 9 anos de existência, mais uma grande escola de formação integral do ser humano. Thank you.
representantes das bandas para marcar este dia e os porta-estandartes. Temos apenas uma lembrança para marcar este dia. Muitos anos de trabalho, de muita gente a trabalhar com amor à camisola. Bem-ajam. Símbolo disso é a pequena lembrança que temos para entregar. Será entregue pelos presentes aqui presentes. Irão dirigir a cada uma das filarmónicas, do estandarte e do representante diretor de cada filarmónica. Obrigado por todo este trabalho, toda esta dedicação, todo este carinho à música, às filarmónicas. Então, boa tarde a todos. Queria naturalmente felicitar a Associação de Estilo Harmónica por esta iniciativa. Iniciativa que resulta de um desafio tentado pela Câmara para que a Animação Cultural do Ano pudesse contemplar esta iniciativa. Queria aqui deixar bem expresso para todos, para que não haja qualquer dúvida, que enquanto pudermos e dentro das nossas possibilidades, continuaremos a apoiar as filarmónicas do nosso concelho. Porventura, com alguns atrasos, como acontece hoje, mas não foi por isso que as filarmónicas não deixaram de dizer presente nesta iniciativa. Iniciativa que demonstra a força das filarmónicas do concelho de Aria. Há mais de 20 anos que não havia um desfile de todas as filarmónicas. Iniciativa é esta que vai culminar uma atuação conjunta de todos e, por isso,
O agradecimento especial a todos aqueles que ao longo dos anos, com dedicação, com muito esforço, os dirigentes, os executantes, têm vindo a dar e a servir de exemplo para a juventude, nomeadamente do nosso concelho. Basta olhar para as filarmónicas e perceber da força que elas têm. Muita juventude, menos juventude, o que é sinal de vida. Queria claramente dizer a todos que as filarmónicas constituem um dos baluartes da cultura do nosso concelho e isso é espelhado pelas atuações que têm feito ao longo do país e também em alguns outros países. Muito obrigado a todos por esta atuação, muito obrigado a todos pelo esforço que continuam a desenvolver e que o futuro traga o melhor sucesso possível. Obrigado.